Olha a vergonha na cara, né? Aqui, ó, as mulheres trabalhando, tá? Saíram dos seus lares. Todo mundo aqui no voluntariado. E quem me chega aqui? A vigilância sanitária. Pra fazer batida. Vigilância sanitária, gente. Olha o estado que tá essa cidade. E chega a vigilância sanitária pra fazer um fiasco aqui. Todos os voluntários trabalhando, tá? E eles não são capazes de vir aqui trazer uma touca, então, né? Só vem aqui criticar. Uns vagabundos. Isso aí, parabéns.